Há 41 anos atrás, nascia no município de Terra Boa o pequeno Luiz Fernando Ferreira. Filho de comerciantes portugueses, o garoto cresceu. E com ele cresceu também um sonho. O sonho de criar asas, de voar. O pequeno Santos Dumont de Terra Boa tomou corpo, estudou, persistiu e conquistou seu brevê. Habilitação para pilotos nos anos 90. Virou comandante do grupo Morena Rosa. Lá, pilotando um Learjet, teve mais de 1.200 horas de voo. O que o deixa com um currículo impressionante. Hoje tem duas aeronaves comerciais e está nos trâmites finais para homologar uma escola de aviação em Cianorte. Este é Luiz Fernando Ferreira, um sonhador, mas que torna os seus sonhos realidade. O homem não para. Vamos tentar descobrir o mais novo sonho de Luiz Fernando. Bom, nossa equipe de reportagem está se dirigindo para a cidade de Terra Boa. Nesse momento aqui estamos pegando um trechinho da 323. Vamos sair no trevo ali, vamos para Terra Boa, onde a gente ficou sabendo de uma história onde existe um cemitério de aviões. Pelo menos 3 aviões, entre eles um jato, estaria numa propriedade rural. Esses aviões foram adquiridos por uma pessoa e estão lá. Um voo mais, servem de... estão ao relento, né? Servem aí para paisagem fotográfica, de filmagem. E ele é um apaixonado pela aviação. É o Luiz Fernando. Vamos lá dar um pulinho na rodovia Terra Boa Malu. Chegar nessa propriedade para tentar entender essa história, primeiro descobrir se é verdade mesmo, depois tentar entender, conhecer o Luiz Fernando, que é um apaixonado pela aviação, uma história que nos chamou a atenção. Vamos lá, bora lá, aventura! Na chegada de Terra Boa encontramos 3 máquinas. Mas estas máquinas não voam, apenas deslizam no asfalto preto da rodovia. Seria uma amostra do que encontraríamos pela frente? Sim, seria. Bom, nós acabamos de chegar aqui na propriedade do Luiz Fernando, da PR-558, trecho entre Terra Boa e cidade de Malu. Você observa nas imagens aí da nossa câmera que foi instalada aqui no carro de reportagem que as aeronaves começam a aparecer já nas suas imagens. São 3 aviões com prefixo e tudo. Claro que aviões um pouco velhos, já meio sucateados, não voam mais, mas é uma curiosidade realmente tremenda, imensa. A gente vai se aproximando, ó, inclusive um jato aí entre as aeronaves. Impressionante realmente o que a gente está vendo aqui agora nesse momento. Uma visão espetacular, algo surreal. 3 aviões ali parados na nossa frente, bastante avariados, é verdade. Mas tudo aquilo definitivamente não era um sonho, era algo muito real. Nós estamos na zona rural aqui do município de Terra Boa, no trecho aqui entre Terra Boa e Malu. O pessoal está colhendo agora, acabou de fazer a colheita. Olha lá o pessoal trabalhando. O milho está aqui crescendo, verdinho, frondoso, né? É a agricultura do Paraná, que é uma das maiores do mundo, com certeza. Mas o que a gente veio fazer aqui não foi mostrar para você a monocultura aqui, o milho, o soja, o trigo, porque isso todo mundo já está acostumado em ver. Inclusive aqui, ó, se a gente mostrar, aqui foi colhido um soja também, ó. Acabou de ser colhido soja aqui, Douglas, ó. Acabou de passar a máquina aqui e levar os grãos embora. Mas não é isso que a gente veio mostrar, porque isso aqui já está todo mundo acostumado a ver. Agora essa imagem que eu vou mostrar para você, eu duvido que você já viu. Essa você não viu. Rapaz, um jato, um Learjet aqui, praticamente estacionado aqui no pátio do sítio. Impressionante. Essa é uma imagem que nos chamou a atenção e por isso a gente veio aqui. Agora, muito mais do que isso, porque não é só um Learjet, são 3 aviões. É esse mais 2. Essa propriedade pertence ao Luiz Fernando, uma pessoa que é piloto de avião, inclusive, mas é um apaixonado pela aviação. E de uns tempos para cá ele decidiu montar aqui um verdadeiro hangar de aviões, restaurar essas aeronaves e deixar aqui de curiosidade para quem quiser vir, tirar foto, filmar. E é uma curiosidade realmente interessantíssima. Este modelo de avião era o mesmo usado pela banda Mamonas Assassinas naquele fatídico dia 2 de março de 1996. Agora, Luiz Fernando deve restaurar este jato e fazer uma homenagem à banda. Mas não sai daí não, daqui a pouquinho a entrevista completa com Luiz Fernando Ferreira, o sonhador da aviação.